Olá, galera. Meu nome é DJ Kra. Estou aqui para mostrar mais um vídeo para vocês de um produto que eu comprei no eBay pelo Mercado Pago dos Estados Unidos, como se fosse o Mercado Livre. Vou mostrar aqui para aqueles que não acreditam que realmente chega o produto. Demora e é tributado. Eu lembro que eu comprei ele no dia 3 de abril, hoje já é dia 4 de maio. Ele chegou no Rio de Janeiro faz uns 2 dias, só que quando passou pelo Rio ele foi tributado. Então colocaram mais 60% a mais acima do valor que eu paguei. Eu já esperava isso. Foi um valor alto, mas é um produto que eu precisava e no Brasil, pelo menos no Mercado Livre, eu não encontrei. Tem outros parecidos, mas com o Odyssey esse não deu para encontrar. Então é isso aí. Vamos abrir o produto, ver se realmente veio e ver se é aquilo mesmo que eu comprei. Vamos lá. Aparentemente parece ser ele, né? Pesa 1 tonelada. Demorou, mas chegou. Bonitão, legal. A marca da Odyssey aqui, né? Bolsinha do 100, tem uma pecinha aqui dentro, deixa eu ver. Só algumas borrachas. O manual de como montar. Isso aí, galera. Realmente, o eBay provou pra mim que funciona. E o Brasil também, cobrando 60% acima de 50 dólares. Quebrou minhas pernas, mas valeu a pena, tá aí. Era o que eu queria. Valeu, galera. Até uma próxima aí. Até uma próxima compra. Valeu, um abraço.